E em tempos de crise, cabe nós ser testemunhas da esperança e confiança cristã. Tenhamos sensibilidade para reconhecer os sinais dos tempos e assim não sermos surpreendidos pelos acontecimentos. Então, com muita alegria, nós vamos participar dessa celebração hoje. Nosso padre Bando vai presidir a celebração e nós vamos ao encontro de Jesus na Eucaristia, cantando o cântico de entrada. Vamos acolher a ministra, o padre e o coroinha. A número 15. Jesus Cristo é o perfeita em nosso culto de ação de graças. A nossa adoração a Deus e a Jesus Cristo, o Senhor, seja aceito pela Santíssima Trindade. Precisamos reconhecer os nossos pecados e dizer: Senhor, por estes pecados e aqueles que eu não me lembro, peço perdão. Cantemos. Número 30. Por nossas fraquezas humanas, Senhor, filhos e filhas, para que aproveitando melhor,
aproveitando melhor as vossas graças, obtenham da vossa paternal bondade mais poderosos auxílios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nos sentamos para ouvirmos a palavra de Deus. A mão de Deus imprime sua vontade na história daqueles que vivem em meio a pompas e ilusões. As contrariedades são ocasião para fortalecer e exercer o testemunho cristão. Ouçamos a palavra de Deus. Leitura da profecia de Daniel. Naqueles dias, o rei Baltazar ofereceu um grande banquete aos mil dignitários de sua corte, tomando vinho em companhia deles. Já embriagado, Baltazar mandou trazer os vasos de ouro e prata que seu pai, Nabucodonosor, tinha tirado do templo de Jerusalém. Para beberem deles o rei e os grandes do reino, suas mulheres e concubinas. Foram, pois, trazidos os vasos de ouro e prata retirados do templo de Jerusalém, e deles se serviram o rei e os grandes do reino, suas mulheres e concubinas. Bebiam vinho e engrandeciam seus deuses de ouro e prata, de bronze e ferro, de madeira e pedra. Naquele mesmo instante, apareceram dedos de mão humana que iam escrevendo diante do candelabro, sobre a superfície da pedra do palácio. E o rei via os dedos da mão que escrevia. Alterou-se o semblante do rei, confundiram-se suas ideias, e ele sentiu vacilarem os ossos dos quadris e tremerem os joelhos. Então Daniel foi introduzido à presença do rei, e este lhe disse: És tu, Daniel, um dos cativos de Judá, trazidos de Judá pelo rei, meu pai? Ouvi dizer que possuis espírito de deuses e que te incham, em que se incham de ciência, entendimento e sabedoria em grau superior. Ora, ouvi dizer também que sabes decifrar coisas obscuras e deslindar assuntos complicados. Se, portanto, conseguires ler o escrito e dar-me sua interpretação, tu te vestirás de púrpura e levarás ao pescoço um colar de ouro e serás o terceiro homem do reino. Em resposta, disse Daniel perante o rei: Fiquem contigo teus presentes e presenteia outro com tuas honrarias. Contudo, vou ler, ó rei, o escrito e fazer-te a interpretação. Tu te levantaste contra o Senhor do céu. Os vasos de sua casa foram trazidos à tua presença e neles bebestes vinho. Tu, os grandes do rei, tuas mulheres e concubinas, ao mesmo tempo, celebravas os deuses de prata e ouro, de bronze e ferro, de madeira e pedra, deuses que não veem nem ouvem e nada entendem, e ao Deus que tem em suas mãos tua vida e teu destino, não soubeste glorificar. Por isso, foram mandados por ele os dedos da mão que fez este escrito. Assim se lê o escrito que foi traçado: Name Tesel, parte-se. E esta é a explicação das palavras: Mane, que Deus contou os dias do teu reinado e deu-o por concluído. Tesel
foste pesado na balança e achado com menos peso. Parce, teu reino foi dividido e entregues aos medos e persas. Palavras da salvação. Glória a Deus. Salmo responsorial. A resposta é: louvai-o, exultai, ou pelos séculos sem fim. Louvai-o, exultai, ou pelos séculos sem fim. Lua e sol bendizem o Senhor. Astros e estrelas bendizem o Senhor. Louvai, exultai, pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o, os séculos sem fim. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o, pelos séculos sem fim. Ficamos de pé, vamos aclamar o Santo Evangelho cantando. Número 65. Aleluia! Sereis presos e perseguidos, sereis entregues às sinagogas e postos na prisão. Sereis levados diante de reis e governadores por causa do meu nome. Esta será a ocasião em que dareis testemunho da vossa fé. Fazei o firme propósito de não planejar com antecedência a própria defesa, porque eu vos darei palavras tão acertadas que nenhum dos inimigos vos poderá resistir ou rebater. Sereis entregues até mesmo pelos próprios pais, irmãos, parentes e amigos, e eles matarão alguns de vós. Todos vos odiarão por causa do meu nome. Mas vós não perdereis um só fio de cabelo de vossa cabeça, e permanecendo firmes, que ireis ganhar a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Vamos aplaudir essa palavra. Porque esta palavra, ela nos alimenta, essa palavra nos fortalece em meio a situações difíceis, essa palavra ilumina a nossa consciência, ilumina a nossa própria vida, pois desta palavra nós viemos
e para esta palavra nós voltaremos. Ou seja, a primeira leitura que nós acabamos de ouvir, Daniel capítulo 5, versículos 1 até ao versículo 28, embora haja alguns pulos ali pelo meio, esse texto, de fato, meus irmãos e minhas irmãs, ele nos aponta para o final dos tempos, final escatológico. A nossa vida, meus irmãos e minhas irmãs, ela nós a recebemos de Deus. E é para Deus que nós a devemos colocar. Então não podemos brincar às escondidas com Deus. Ele tem a chave da nossa vida nas mãos. Baltazar, ele queria brincar com Deus. O seu pai dele, Nabucodonosor, ele foi ao templo de Jerusalém, quando destruiu a cidade de Jerusalém, carregou todos os vasos sagrados, mas Nabucodonosor nunca colocou a mão nos vasos sagrados, nunca profanou, nunca fez aquilo que desagradasse a Deus. Só que veio o seu filho, cometeu vários sacrilégios, e o último dos sacrilégios foi exatamente este, de ir até ao templo, pegar os vasos sagrados e aí beber num dia de festa. Em vez de ser uma festa para o Senhor e com o Senhor e no Senhor, em vez de ser uma festa que atraísse as graças e as bênçãos do céu, atraiu desgraça sobre ele. Aparece Deus, escreve na parede com os dedos, e a inscrição que apareceu na parede foi Mene Tesel Persim, que significa tu, os teus dias foram contados. Tu foste colocado na balança e achado sem peso. O teu reino será dividido e dá aos medos e persas, porque tu não soubeste glorificar aquele que tem as chaves da vida e da morte, a chave da derrota e da vitória. Aquele que é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Aquele que é o Deus dos deuses. Aquele que, de facto, criou tudo quanto existe. E é por isso que o salmo de refrão responsorial nos diz: louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Olha como o escritor sagrado vai buscar elementos da natureza, já que os homens não querem louvar o Senhor, já que os homens não querem reconhecer a presença criadora, a presença salvadora, a presença vivificadora de Deus. Então o escritor sagrado recorre aos elementos da natureza, porque eles, estes elementos, testemunham que Deus é fiel, que Deus tem a chave de tudo nas suas mãos. Baltazar, quando viu os dedos escritos na parede, ficou com muito medo, estava bêbado, mas a bebedeira passou. E então começa a reconhecer em Daniel um homem cheio de sabedoria e de ciência. Olhem como esse texto pode ser aplicado na nossa vida. Quando é que nós nos preocupamos muitas vezes à procura do médico? Quando é que nós nos procuramos, muitos nossos irmãos e irmãs pelo mundo afora, eles só procuram o médico quando está na pior. E de fato é assim mesmo. Procuram um padre quando está na pior. Vamos chamar o padre para fazer a santa unção, a extrema unção. Ou procurar um padre quando a pessoa já está morta, para rezar a missa do Corpo Presente. Ou procuram o padre para fazer uma oração quando está na pior, está lá no fundo do poço. Baltazar foi exatamente isso que ele fez. Procurou, viu em Daniel alguém cheio da sabedoria e chama. E Daniel explica a Baltazar o que significa de fato aquelas letras que estão lá. É uma chamada de atenção a todos nós também, para que estejamos sempre vigilantes,
porque o nosso inimigo, o demônio, anda à nossa volta como leão peluche, procurando a quem devorar. Devemos resistir firmes na fé. E, por outro lado, precisamos não ter medo de nada e de ninguém. A coragem de Daniel deve nos inspirar também. A sabedoria de Daniel deve nos inspirar também, para que, olhando para Jesus Cristo, nesse texto de 2 Lucas, capítulo 21, versículo 12 até o versículo 19, nós não deixemos cair a peteca. Jesus adverte aos seus discípulos que eles vão enfrentar dificuldades, que eles vão enfrentar oposições, perseguições. Mas, olha o que diz o finalzinho: não podereis, não perdereis um só fio de cabelo da vossa cabeça. E para acromatar, é permanecendo firmes que ireis ganhar a vida eterna. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, é permanecendo firmes que nós salvaremos a nossa vida. Mas permanecendo firmes em quê? Naquilo que é a palavra. A palavra de Jesus, que é fonte de vida. A palavra de Jesus, que nos revela o quanto Deus tem nas suas mãos a nossa vida. O quanto Deus tem nas mãos a chave. O quanto Deus tem nas mãos a porta que abre para que nós entremos no reino dos céus, ou então que tem a chave que pode fechar o jardim do Éden, conforme aconteceu com os nossos pais, Adão e Eva. Pecando, desobedecendo, Deus veio e fechou a porta do jardim, a entrada do jardim. Adão e Eva ficaram fora. Ou também, como aconteceu com Baltasar: Deus, já que você brincou com fogo, agora você vai se queimar. O seu reino será dividido e entregue aos persas e aos medos. Antes que o nosso reino, o reino nos seja tirado, o reino dos céus, permaneçamos firmes e lutemos, combatamos o bom combate. Guardemos a fé, a fim de que, terminada com êxito a nossa carreira, possamos um dia ser admitidos na glória de Deus nosso Pai. Que as palavras do Santo Evangelho, meus irmãos e minhas irmãs, perdoem os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Queríssimos, sabemos que nossa adesão ao Evangelho de Jesus Cristo se traduz na obediência a Deus e na solicitude com nossos irmãos e irmãs. Cientes da necessidade da ajuda divina, apresentemos a Deus as nossas súplicas, dizendo: para que a Igreja seja fiel e perseverante no anúncio e na vivência do Evangelho, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que os agentes de pastoral e os ministros ordenados sejam dóceis à vontade de Deus, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que as autoridades se empenhem em atender as necessidades e interesses do povo, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que os cristãos incompreendidos não desanimem da caminhada, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que as comunidades eclesiais seja um jeito novo e fecundo de ser Igreja, rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Pai de misericórdia, vós confiaste na Igreja os sacramentos da salvação. Fazei que seus membros cresçam em santidade e na vossa infinita bondade. Atendei nossos pedidos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Esse é o momento de nós fazermos o nosso ofertório, a liturgia eucarística, ao ofertar os dons do pão e do vinho,
apresentemos a disponibilidade desta Assembleia para fazer da própria vida um dom a serviço de Deus e dos irmãos cantemos. É 97. Recebei, ó Deus. Em vossa honra e para que eles nos tornem agradáveis aos vossos olhos. Dai-nos guardar sempre os vossos mandamentos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. Em nosso dever e nossas almas. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ele é a vossa palavra viva pela qual fomos criados. Ele é o nosso Salvador, Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e o vosso povo santo, em vós estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós, associados a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Pai, você é santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas e derramai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificar a nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue e abraçando ele com muita paixão, ele tomou o pão, dando graças o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para nos santos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando após a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no Senhor. Recebei, Senhor, a vossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso filho Nelson Gus, Manuel, Caetano e Laura, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida.
acolhei a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Assim nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Judas Tadeu, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de provarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto linda esperança, aguardamos a vida de Cristo nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus, ele nos convida a participar do banquete, onde se faz o corpo, o pão e o vinho para nós, fortalecer nossa caminhada. Vamos ao encontro de Jesus com um cântico de comunhão. É o número 130. Importa viver, Senhor, unir.
Todo-Poderoso, que nunca nos separemos de vós, vós nos concedeis a alegria de participar da vossa vida. E por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Abre tua porta, que alguém está batendo. Abre tua porta, que alguém está nascendo. É Jesus que vem a ti. Por que não respondes? Por que tu te escondes? Impede Jesus de renascer. Por que não respondes? Por que tu te escondes? Impede Jesus de renascer. É com muita alegria que iniciamos mais um advento, tempo litúrgico que nos ajudará melhor de iniciarmos o Natal do Senhor. Tempo de espera, de vigilância. Tempo para crescer na fé, fortalecer-se na esperança, promover a reconciliação. Com alegria... Com alegria acolhemos mais uma vez a missão de reunir as famílias em grupos para que façamos em nossas casas alegres encontros de oração e reflexão. E assim criamos juntos, neste advento, um caminho de verdadeira e alegre santidade. Oremos a Deus para que abençoe todos os grupos que irão se reunir com o propósito de se preparar melhor para a festa do Natal e para acolher em seu meio o menino Deus. A ti, ó Deus menino, consagramos nossas casas para que sejam tua manjedoura e que contigo presente em nossas famílias se tornem lugares de comunhão, casas de oração, escolas da tua palavra, e sejam assim ponto de partida para a nossa missão de te anunciar no mundo e de te fazer chegar onde mais está fazendo falta a tua presença. Queridos coordenadores dos grupos de família, queridos pais, queridas mães, queridos avós, queridas avós, queridos fiéis, ao confiar a vocês esta missão, o Senhor lhes concede a sua bênção e os torne portadores dela em todos os lares que abrirem suas portas para os encontros de Natal. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bença sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Alegres e alimentados pela palavra, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Coro a Deus.